Ó, o homem do quebra-queixo aí, gente. Aí, ó. Estamos aqui com o Genesi da Silva, o homem do quebra-queixo. Não é conversa fiada, um papo é sério, eu não conto parola. É que embala um tal de grupo, aprendendo na minha escola. Fui jogar na Alemanha, Pelé deu um chute e a bola subiu. Calmamente eu matei no peito, toquei de trivela, era gol do Brasil. Solta a bola, mané, solta a bola, mané. Vou mostrar quem eu sou. Sou eu quem ensinei Pelé, toca a bola no pé. Bico pra mim é pinto, não tem bela mente, pois não sobra nada. Marquei gol de bicicleta em Portugal, onde a bola é quadrada. Fui jogar na Argentina, eu bati um quadro e ninguém me ajudou. Eu corri o campo todo, toquei de cabeça e a bola entrou. Solta a bola, mané, deixa pra mim, solta a bola, mané. Vou lhe mostrar quem eu sou, sou eu quem ensinei Pelé. Você que ensinou Pelé. Me dava posto de petróleo e mais 1 bilhão. Mas vou pendurar a chuteira, eu sou patrimônio da minha nação. Pergunta a Zagallo e Brandão. Maravilha, hein? Maravilha, esse aí é o homem do quebra-queixo. Cadê o quebra-queixo? Vou mostrar o quebra-queixo aí pro pessoal. Esse é, aqui ó, você vende cocada e vende o quebra-queixo, né? Nós estamos no final do mês de junho de 2023. Cada peça dessa é R$5, você falou. R$5, né? A cocada e o quebra-queixo. E você vende Nova Rosa da Penha, no município de Cariacica. Nós estamos aqui em Eurico Salles, aqui é a Rua dos Pombos, ó. Rua dos Pombos aqui em Eurico Salles, Carapina, Serra, Espírito Santo. Você vende cá, aí você vende aqui em Eurico Salles hoje, dia de sábado. Daqui eu vou de Eurico Salles, daqui eu vou até na Igreja Católica. Se não conseguir vender antes, aí eu vou... A Igreja Católica lá. Lá. Aqui eu vou até na entrada de Camburi. Eu trouxe 55 pedaços de quebra-queixo, 51 quebra-queixos e 4 cocadas. Aí eu vou ver se eu consigo vender tudo. Mas geralmente você vende tudo? Às vezes vende e às vezes Por não. exemplo, até agora, nós estamos mais ou menos meio-dia agora, mais ou menos. Eu comecei agora eu vendi só 2 quebra-queixos. 2 quebra-queixos. Ah, tá. Aí você vende uma peça, nós estamos, como eu disse, final de junho, né, de 2023, você vende cada peça dessa, você vende a R$5. R$5, um preço muito bom, e é feito tudo higienicamente, por quem é uma pessoa que faz lá em... É o meu irmão, Paulo Sérgio Alves. Paulo Sérgio Alves, e seu nome é Genesi? Meu nome é Genesi da Silva. Genesi da Silva, né? E a pessoa querendo encomendar, qual o número? O número é esse daí. É 27? 27 997 49 44 58. Eu vi que tem aqui escrito, né? Tem aqui, pode tirar. Aqui, ó. Quebra-queixo. Aí, ó. 27. Isso aí, ó. Tá aqui, ó. Quebra-queixo. Isso aí, ó. Quebra-queixo aqui, ó. Disque quebra-queixo, tradição e comunidade. 27, o DDD 997 49 4458. É isso aí, né? É isso aí. Continua batendo aí. Vai aí. Como é que é essa do Pelé? Que você ensinou o Pelé a jogar? Fala aí como é que você ensinou o Pelé a jogar. Fala aí. Como é que é? Dizem como é que é. Fala aí. Fala do Zico. Zico pra mim é pintor, não tem bela mente, pois não sobra nada. Marquei gol de bicicleta em Portugal, onde a bola é quadrada. Portugal, a bola é quadrada. Eu bati um córner e ninguém me ajudou. Eu corri o campo todo, toquei de cabeça e a bola entrou. Eu me chamo Genesi, não nego meu natural. Você é do Espírito Santo, eu sou de Minas Gerais. Eu peguei contar no dedo e a moça pegou chorar. Minha mão tem 5 dedos, já fica 5 terra. E quando o quebra-queixo é doce, a abelha sempre volta. Ah, a abelha sempre volta. Quando o mel é doce, a abelha sempre volta. Sempre volta. É isso aí, Genesi. E tal. Tudo bem, obrigado aí. Muito bem, obrigado aí ao Genesi, o homem do quebra-queixo, aqui na Rua dos Pombos, número 2, Eurico Salles. Muito bem, obrigado aí, Genesi. Obrigado aí, companheiro.